Meus queridos irmãos e irmãs, um cantinho do céu, um documentário que nos faz acompanhar de perto a história de nossos irmãos da Armênia. Através do depoimento de nossa irmã, Arusiak, irmã, uma congregação de irmãs da Imaculada Conceição da Armênia, que foram na direção e estão na direção deste povo que, marcado pelos sofrimentos, particularmente pelo comunismo, vivem no momento ainda, eu poderia dizer, a tragédia do seu abandono, as ruínas de um sistema, a destruição da sua estrutura familiar, o abandono de dezenas de crianças, mas que estas irmãs tocadas por Jesus criam a esperança para um mundo de juventude, de crianças abandonadas e da família. Sinta de perto o milagre da solidariedade humana, o milagre do amor cristão, o milagre de sermos filhos e filhas de um mesmo pai, os milagres do amor cristão quando nos damos as mãos. Que esse documentário apaixone a mim e a você, para sermos irmãos da humanidade. É um caminho longo, é um caminho muito longo. Falamos constantemente de disciplina. Nem sempre podemos fazer o que queremos. Na vida, devemos ser capazes de abdicar de coisas. Mas isso deve ser ensinado desde muito cedo, ou seja, que devem ser capazes de dar aos outros aquilo que recebem aqui. Sejam todos bem-vindos à Mãe de Deus, padroeira do campo da Armênia. Sei que grande parte de vocês não tem mãe ou pai, mas sei também que vocês têm alguém responsável por vocês lá. Os seus responsáveis não estão aqui, mas existem outras pessoas que vão substituir eles. Queremos que comam sem restrições, pois muitos deles não comem assim em suas casas. E durante o acampamento, nós damos roupas, calçados e muitas coisas para eles. Queremos que, ao menos por algum tempo, esqueçam as circunstâncias das suas vidas, a pobreza, tudo isso. Thank you.
vem crianças de todas as regiões da Armênia para estes acampamentos. Todos os anos há milhares de candidatos. Por isso as irmãs têm que selecionar as crianças mais necessitadas. Existem, em todos os acampamentos, lugares reservados para crianças com deficiências. As irmãs de Madre Teresa trazem eles para os acampamentos. Eles podem ficar aqui. O que vamos fazer agora? Agora temos que limpar tudo, preparar as roupas, mais tarde... Vamos comer. Vamos comer e depois vamos brincar. Como vamos brincar? Vamos cantar, dançar. Cantar, dançar? Não conheço nenhum poema. Você vai aprender. Eu conheço um poema sobre um pássaro. Dois mandamentos de amor. Primeiro, escrevemos. Esse é o título. Dois mandamentos de amor. O primeiro, amarás. Amarás com letra maiúscula? Amarás. Primeiro, amarás. O principal propósito deste programa de campo é permitir que estas crianças conheçam Jesus, para que assim possam aceitar as circunstâncias das suas vidas das mãos de Deus. Deve existir um propósito no plano de Deus para eles. No primeiro ano, tivemos apenas 150 crianças. Depois, os benfeitores compraram este lugar para nós. Este era o lugar onde podíamos ter muitas, muitas crianças. E foi essa a razão de inicialmente aumentarmos de 300 para 600, e depois para 800. Muitas crianças sofreram na Armênia por causa das famílias despedaçadas. Um modelo de família fortemente patriarcal, em que o pai era o provedor e o chefe responsável da família, persistiu durante séculos na Armênia. Hoje, 70 anos depois do comunismo, existe um grande número de maridos e pais que destroem as suas famílias por serem alcoólatras desempregados. Graças à ajuda de benfeitores, a irmã Aruziag
conseguiu um edifício que possibilitou acolher algumas das crianças que não tinham um lugar para voltar depois do acampamento. Olá! Vou agora mostrar para vocês a nossa casa, onde vivemos com todas as crianças. Tudo aqui é maravilhoso. Esta é a nossa cozinha, onde as nossas cozinheiras preferidas, a senhora Sierian, a senhora Lena e a senhora Svieta, preparam o almoço. Agora estamos no andar de cima, onde estão os quartos em que as crianças dormem. São elas que arrumam as próprias camas, que limpam as suas coisas e os seus quartos. Este é o espaço onde as crianças brincam. Temos diferentes organizações que trazem as crianças. A polícia trazia as crianças ou os vizinhos traziam os órfãos. Teve uma época em que chegamos a ter 65 crianças, mas percebemos que era um número muito grande, tendo em conta o número de freiras que ficavam lá. Cada criança precisava de atenção personalizada, pois como vem de famílias despedaçadas, estas crianças precisam de muita, muita atenção. Temos algumas crianças que mães queriam ficar com elas, mas a polícia trouxe elas para nós porque as suas mães passavam o dia todo nas ruas. Estas crianças estão aqui por razões concretas. Eu preferiria passar a sua tristeza para mim. Não chore, por que está chorando? Afinal, eu voltei. Por que está chorando? Um pesadelo. Como você está? O que você está fazendo? Nada. Isto aqui são calças. A minha irmã estava passando a minha roupa. Diz alguma coisa sobre a mamãe. Ela agora está trabalhando. Trabalhando em Goscon, na administração municipal. Eu vou lhe dizer, e não é vergonha alguma. Eu varro as ruas. O que é que eu vou fazer? Aqui não tem mais nenhum trabalho, no país ou na nossa aldeia. Eu fui casada e depois me divorciei. Ele é um homem doente. Também lhe digo que tenho 4 filhos. 3 estão aqui nesta casa. Uma das minhas filhas é doente mental. Se pode dizer que ela é muito nervosa. Ela mora atualmente comigo. Eu também vim para cá com meu irmão e com a minha irmã, que não poderiam ter vindo sem mim. Por isso vieram comigo, para que ficássemos juntos. O apartamento não tem quase nada. Só uma cama, um colchão, nem sequer temos um cobertor. Nos cobríamos com um casaco durante o inverno, com roupa de criança por baixo da cabeça. Será que os meus filhos vão aguentar? Me diga. Nós, adultos, aguentamos, mas as crianças não conseguem. Vamos para casa e vamos ficar em casa 3 meses. Depois das férias, quando a escola começar, voltamos para cá outra vez. Vou ficar triste sem as nossas crianças, com quem estou crescendo junto. Mas temos que voltar para casa para ficar junto da mãe durante algum tempo. A irmã Rosiage reza por nós.
As nossas necessidades não têm fim. Mas, claro, para mim, a maior necessidade é poder pagar todas as despesas desta temporada do campo. Não tenho todo o dinheiro para essa temporada no acampamento, mas planejei ter os 4 grupos. Vou deixar o problema com o Senhor. Ele tem de fazer alguma coisa. Não sei o que ele vai fazer, mas tem de fazer alguma coisa. O meu sonho, toda a minha vida, foi me tornar santa. Mas estou muito longe disso. Por isso, agora digo ao Senhor, quando eu morrer, me deixe ficar num cantinho no seu grande céu. O meu sonho é ir para lá e levar o máximo de pessoas que puder comigo. Há muitos anos, Nossa Senhora apareceu para 3 crianças e pediu para todo mundo rezar o terço todos os dias. Ela disse que assim podemos conseguir uma coisa muito importante para o mundo, a paz. A Ajuda à Igreja que Sofre quer ajudar Nossa Senhora, ensinando as crianças do Brasil a rezarem o terço com o livro Vem Rezar Comigo. Esse livro ensina tudo. A cada mistério que nós rezamos, aprendemos mais um pouquinho da vida de Jesus e Maria. Ligue agora para 0800 77099927 ou acesse o site www.ais.org.br e presenteie as crianças com o livro Vem Rezar Comigo. Adquirindo o livro, você ainda recebe um terço missionário. Vem Rezar Comigo! A ouvir, ver e sentir esse documentário, me veio à mente as palavras de Jesus. Tudo o que vocês fizerem aos mais pequeninos desta terra é a mim que o fareis. E mais ainda eu me imagino os momentos que eu e você chegarmos junto do coração do Pai, diante de Jesus, e ouvirmos Jesus dizer, vinde benditos e benditas do meu Pai, porque soubeste me ver presente nos aflitos, nos feridos, nos abandonados, nos órfãos, nos sem vez e nos sem voz. Este, no dizer do Padre Verem Filho, é o passaporte para a eternidade. Nós levamos esses documentários a vocês da Igreja do Mundo para que eu e você voltemos a tornar vivo o Evangelho de Jesus, para que eu e você, vendo as feridas do mundo, o abandono que se encontram civilizações e, eu diria mesmo, multidões de crianças do mundo e de famílias destruídos pelos sistemas ideológicos de nosso tempo, pelo desamor da humanidade,
para que a gente vá na direção desses irmãos e irmãs, dessas religiosas, assim como essas religiosas conseguiram, no desafio do amor sem nada, mas na solidariedade cristã, despertar a ajuda de centenas de pessoas e criar esses acampamentos, esses lugares onde são hospedadas as crianças órfãs que não têm comida, iam para a escola sem lanche, sem comida, os mais abandonados, os mais enfermos, para receberem amor, carinho e terem futuro. Este é o milagre do cristianismo, este é o milagre da partilha, este é o milagre do rosto da Igreja de Jesus. É assim que a Igreja de Jesus nasceu, vida, e entre eles não havia nenhum necessitado. Os que possuíam bem os partilhavam e davam para os seus irmãos necessitados. A Igreja de hoje, no dizer de João Paulo II, nosso querido Papa, deve aprender a mensagem da solidariedade para voltar a mostrar o rosto de Jesus. Ligue-nos para 0800-77-099-27. A sua presença, a sua oração, mas a sua solidariedade, a sua doação neste momento. Ligue-nos, envie a sua doação. Nós enviaremos para a direção dos mais abandonados da Terra, para fortalecer o amor dessas religiosas que doam toda a sua vida, toda a sua existência, para levar o amor, a esperança, a promoção das crianças mais feridas da Terra. Que esse documentário da Armênia, onde nos mostra, na primeira etapa que apresentamos, as feridas que deixou um sistema comunista e a opressão humana, e o amor e a bondade que apresenta a fé cristã e o cristianismo, faça com que você não se questione mais para perguntar: por que, Evaristo, você faz esse programa? Por que você fala de esperança? É porque Jesus está vivo nessas crianças abandonadas pedindo: me dê dignidade, me dê vida, me dê um presépio, me dê o amor, me dê a chance do futuro. Isto é a IES que me apaixona e que deve comprometer você. A bom Pai do Céu, que em Jesus, que nos destes o próprio Jesus, que se imolou por nós, ensine-me a ser discípulo de Jesus, dando um pouco de minha vida, um pouco de minha solidariedade, um pouco dos meus bens, um pouco dos meus recursos, para ir na direção desses projetos do amor de Deus pelo mundo, reerguendo a esperança da fé, do amor de Jesus. O cristianismo não é uma palavra, o cristianismo é o caminho que nos leva ao Pai e à eternidade através do amor dos mais feridos. Por isso, querido irmão, em nome do Pai Eterno, através de Jesus, pela ação do seu Espírito Santo, eu peço que o Deus lhe abençoe, mas que o apaixone pelos mais sofredores da terra. Amém. Querido amigo e amiga, nunca te esqueça que, se quiseres a eternidade, ame o Pai, mas ame os mais feridos da terra. É Jesus que nos pede ajuda.